Você pode comprar pipoca, comer salsicha no palito e girar nos brinquedos até passar mal. Mas quando você achar que não aguenta mais, Fred Lally vai oferecer uma coisa diferente. Pode entrar e dar uma olhada em algumas das criaturas mais raras do mundo. Esta é uma cascavel costas de diamante, mas ela é albina, porque nasceu sem o pigmento escuro que deveria deixar sua pele preta. Em ambiente selvagem, elas são muito raras. Apenas uma a cada 20 mil nasce assim. Oi, amiguinha. Muita gente provavelmente nunca viu um animal como este. Fred adora cobras, mas também coleciona outros animais diferentes. Todos eles têm uma coisa em comum. São aberrações. Dá para acreditar nisso? Uma tartaruga de duas cabeças e seis patas. E a única cascavel albina com duas cabeças de que se tem notícia. Nossa, tudo isso comprando apenas dois cupons. Ai, meu Deus! Ela tem duas cabeças, querido. Estão todas em exposição. Uma cascavel costas de diamante albina, tartaruga albina, tudo para você ver agora. Que legal! Tartarugas siamesas, tartarugas de duas cabeças. Olha, aquela ali tem duas cabeças. Que legal! Onde? Ali, em cima do tronco. Ai. As crianças de hoje em dia acham divertido um animal com duas cabeças. E agora não é comum ouvir a palavra aberração por aí. As coisas nem sempre foram assim. Um século atrás, as pessoas sempre iam a circos e feiras para ver animais deformados. Até as anomalias em seres humanos eram expostas nessas ocasiões. Mas a curiosidade é uma característica natural do homem. E ainda hoje, uma exposição de animais anômalos empalhados atrai as pessoas para um parque de Blackpool, na Inglaterra. Estes animais são fonte de diversão, mas algumas pessoas têm um fascínio que vai além disso. A cientista Jim Helms estuda anomalias em animais há 10 anos. Ela entende a atração que esses animais exercem. Os seres humanos têm uma tendência especial a procurar qualquer coisa diferente, qualquer mudança mínima, qualquer desvio do padrão normal. E somos incrivelmente sensíveis a essas diferenças. Nós reparamos no que é incomum. Nossos olhos são atraídos para coisas diferentes, mas também podemos nos acostumar com algumas coisas bem esquisitas. Quando animais como estes foram vistos pela primeira vez por antigos desbravadores, foram considerados curiosidades da natureza, talvez até mesmo aberrações. Conforme fomos conhecendo melhor o mundo animal, coisas que pareciam bizarras a princípio começaram a ser compreendidas. Se for vista como um nariz comprido, a tromba de um elefante parece bem estranha. Mas para se alimentar ou para servir de chuveiro, é uma ferramenta perfeita. Já nos condicionamos a aceitar o que é estranho. Existem muitos animais de aparência bizarra aos quais estamos acostumados. O tubarão-martelo, que é capaz de detectar um campo elétrico com essa cabeça de formato estranho. A engenhosa ciba, que muda de cor para se misturar ao ambiente ao seu redor. Milhões de anos de evolução deram origem a inúmeras maravilhas da natureza. Mas quando características estranhas existem em apenas um animal, inesperadamente em casos raros, então nós prestamos atenção.